ficou chocada quando mandei uma coruja pela primeira vez. Ela nunca tinha visto nada igual. Faz sentido, gente. Tem alguma coisa aí. Posso sentir. Olá. Eu acho que não nos conhecemos. Ah, olá. Eu sou a Lenora. Desculpa se pareço um pouco distraída. Todo mundo me acha maluca. A Samantha me chama de excêntrica. Mas é essa pintura. Nunca reparei nela antes. Se eu conheço Hogwarts, e eu conheço bem, uma moldura vazia não aparece do nada. Tem coisa aí. Você estava estudando o quadro. Conseguiu descobrir alguma coisa sobre ele? Eu descobri que usar lumos produz algum efeito. Mas não sei o que fazer depois. Existem outros quadros vazios como esse na escola? Sim, algumas. Pra falar a verdade, esse lugar todo é um enigma. Se eu conseguir solucionar esse enigma, vou saber o que fazer com as outras. Já é um bom começo. Se eu tiver tempo, posso dar uma olhada. Deve ser intrigante. Já quebrei a cabeça por tempo demais. Espero que você tenha mais sorte do que eu. Avise se encontrar alguma coisa que possa jogar uma luz sobre esse mistério. Alguém está prestes a solucionar o mistério da pintura vazia. Olá, Lenora. Pode me dizer o que o quadro vazio tinha de tão especial? Até onde eu sei, não há nada de especial. É algum tipo de quebra-cabeça e eu estou tentando solucionar. Pode olhar se quiser. Talvez perceba alguma coisa que eu deixei passar. Revele-o. Lumos! Isso deve ser uma pista. Vou explorar para ver se está perto. Este parece ser o local da pintura. O que tem de tão especial sobre ela? Te ver, jovem colega. Alguma coisa. Uma pitada de baço de morcego em pó, eu acho. Revelio! Acho que tinha ovos de fada mordente, mas certamente eles iriam colher.
Lumos! De volta para sua moldura, pequena mariposa. Ah, eu sabia que tinha uma conexão. Melhor contar pra Lenora, que resolvi o quebra-cabeça da moldura vazia. Lenora, eu resolvi o mistério daquela pintura. Solucionou? Como? Eu achei o lugar mostrado na pintura, depois eu usei Lumos para guiar uma mariposa de volta à moldura. Faz sentido, eu acho. Que pena, eu tava tão perto. Você leva jeito com enigmas. A Nath também. E o Amit. Mas ele exagera na explicação. Bom, fico feliz que alguém tenha conseguido. A mariposa! Devia ter pensado nisso!